paycheck. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up. Das câmeras, segura na sala. Alô? Opa, Vinícius? É ele, pode falar. Tudo bom? Tudo bom. Então, aqui é o técnico das câmeras do condomínio. Sei. E um vizinho me ligou falando que tá acontecendo algumas coisas estranhas. Estranhas? E... sei. Eu acabei deixando meu equipamento na casa de vocês. Ah, quando você foi ajeitar hoje, aí deixou aqui, não foi o equipamento? Eu sei, o senhor tá lá em cima. Sei. Aí se puder dar uma olhada nas câmeras, eu agradeceria. Ah, tá bom, eu vou pegar ele lá, vou tentar consertar, tá certo? Certo, certo. Obrigado. Tá. Muito obrigado, valeu, um abraço aí, valeu. Que estranho. 12:15, o vizinho tá vendo coisa estranha aí fora. Vou falar lá com a lua pra ver. Pessoal, vamos aqui chamar a lua, né? Porque ficou no quarto dela. O laser que ajeita as câmeras. Deixa eu bater aqui, vamos falar com ela aqui, tá? Lua! E aí, Lu, tudo bom? Oi. É que o rapaz das câmeras, que ajeita as câmeras, sabe? Ai, que susto! Que foi isso? Eu Nossa, as coisas já estão sinistras. Vê só. E ele pediu pra ver se tava aqui o laser que ajeita as câmeras. Ah, é um trequinho. Ele esqueceu um negócio, eu guardei. Foi? Vamos ver se é então, porque tá, as câmeras estão sem funcionar. E parece eu que... vi que tá sem funcionar. É, e parece que um vizinho aí disse que tava acontecendo umas coisas sinistras aí. Vamos ver se tu encontra. É isso aqui? Cadê? Deixa eu ver. Eu acho que é isso mesmo, hein? Peraí. É mexer nas coisas dos outros, viu? Ah, eu sei mexer nisso. Ele pediu até pra eu ligar elas. Cadê? Deixa eu ver se é... É esse mesmo, ó, o laser aqui, ó. Tá vendo, ó? Uhum. É só apontar o laser lá pras câmeras que... Aí vai... Eita, foi mal. Vai ativar elas, entendeu? É, então eu vou... Eu acho que eu vou lá, tá? Ajeitar as câmeras, tá bom? Vamos lá embaixo ver, vamos ver como é que tá. Acho meio perigoso. Vamos ver como é que tá. Cadê as câmeras que estão sem funcionar? Mostra aí. Deixa eu desligar isso aqui, senão vai gastar a bateria, né? Deixa eu desligar aquilo. Tem certeza que tá sem funcionar ainda? Tá sem funcionar. Verdade. Tá sem funcionar. Vou lá. Vai comigo? Não, tem que ser agora que o vizinho disse que teve umas coisas sinistras aí, só tem como ver nas câmeras. É, aí vai ter que usar as câmeras, né? Vamos lá. Vamos lá, galera, vamos lá, Lua. Vamos lá, né? Mas tem muita maior chuva. Olha só, que chuva tá dando, hein, galera? Olha aí. Filma aí, Lua, essa chuva. Olha isso. Mas as câmeras estão sem pegar, a gente vai ter que ligar elas. Por que sobrou pra gente? Ele não pediu pra outro morador. O equipamento ficou aqui em casa, né? Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, pessoal, o laser, ó. Ó, mostra aí, Lua. Dá pra ver? Eita, é mesmo. Olha, quem tá vendo? Ó, o laser. Esse faz o quê? Esse laser aqui é porque vai ativar as câmeras. Eu tenho que apontar pra câmera e ativar o laser. Ela vai ativar as câmeras lá do condomínio. A gente não pode esperar a chuva passar. Lua, é porque eles estão dizendo que viram coisas estranhas por aí. Ah, não, gente. Por que só com a gente essas coisas, hein? Ah, tá, então eu vou sozinho. Não, Vini, eu vou deixar vocês sozinhos. Vai, vamos. Vamos, vai ser. A gente vai estar de carro, não vai ter perigo. Vai, vou abrir o portão, hein? Dia de Jerico. Gente, maior chuva. Vou aqui abrir o portão. Se vocês virem alguma coisa estranha, coloca aí nos comentários, hein, gente? Vou abrir rápido aqui porque tá chovendo muito. Tá muito sinistro tudo aqui. Quando eu entrar no carro, eu falo com vocês, gente. Vamos lá, vou fechar aqui. Bom, gente. Vamos lá, vamos procurar as câmeras. Estamos saindo de casa.
Tô filmando aí, ó. Tá muita chuva hoje, hein? E tá bem escuro também. Eu tô achando que não deu problema só nas câmeras, não. O cara ligou. De novo, eu percebi que lá dentro também, hein, Vini? Ligou agora, ligou. Parece que tá, sei lá, mexendo nesse carro. Ah, não, Vini. Não inventa falando dessas coisas, não, hein? Eu acho que aqui tem alguma câmera. Procura aí, Lua. Lá em cima. Deve ser no poste. Tá, eu vou ativar daqui. Vai lá. Ah, você não vai descer, não? Daqui dá? Ih, não dá. Eu tenho que descer. Deixa eu ativar lá. Fica aí, Lua. É lógico. Eu não vou sair daqui nesse escuro. Olha que escuridão. Vai rápido, hein, Vini? Eu tô com um pouco de medo. Gente, tá muito sinistro isso aqui. Ele vai lá ativar. A câmera fica lá em cima do poste. Conseguiu, conseguiu. Deu. Bom, quando chegar em casa a gente vai poder olhar se a gente ativou as câmeras. Tá. Já ativei uma, hein? Pronto. Quantas são, hein? São seis. Nossa! Seis câmeras. Eu sei que tem uma ali na frente também, na esquina. Então vamos. Gente, nosso condomínio é bem escuro aqui à noite, olha isso. Eu vou ser sincero, quando eu tava na cozinha eu senti alguma coisa estranha, mas... Ah, Vini, não... Acho que foi só alguma coisa que eu senti, não deve ter sido nada, não. Aí você fala agora, depois que a gente saiu. É, mas pelo menos a gente tá saindo de casa, né? O dinheiro lá, né? O vizinho também disse que viu coisas estranhas, tava alguma coisa estranha, então... Na verdade tá tão escuro que eu não tô vendo nada. É, tá bem escuro mesmo, galera. Olha, ali tem outro poste, deve ter outra câmera aqui. É, boa, deixa eu ativar essa câmera. Isso, tem um ali, tem um em cima. Deixa eu ativar. Vai lá, Vini. Gente, eu vi alguma coisa passando ali. Não, acho que foi impressão minha. Sei lá. Vini tá ativando mais uma câmera ali no poste. Deu. Bom, até que tá sendo rápido, né, galera? Ativei outra. Tô comentando aqui com a galera, aqui até mesmo. Que tá sendo rápido. Sim, sim. Só faltam quatro, né? Já foram duas. Tem um aqui na frente também. Aqui, ó. É, gente. Acho que essa aí dá até, vai dar até pra ver. Filmando. É, olha. Olha ela ali. Tá vendo? Sim. Tá vendo ela ali? Tô vendo, Vini. Tô filmando. Vai lá ativar ela. É isso aí, galera. O Vini tá ativando agora ali a câmera. Pronto. Ativou. Vamos, Vini. Vamos. Ativou. Tô sentindo uma coisa estranha por aqui, hein? Ativei, ativei. Tá. Tá filmando aí, Lu. Tô filmando tudo, mas tá muito sinistro. Tá só voltando aqui as outras. É melhor a gente ativar todas e quando a gente voltar a gente fala com a galera. Tá, tá bom, é melhor. Gente, quando vamos a lá. Gente ativar todas as seis, a gente volta em casa pra isso. Falar com vocês. Ou se acontecer algo estranho até lá, a gente volta também. Mas eu acho que não. Tá bom. Espero que não. Chegamos aqui, pessoal. Vamos ver, né, vamos se a gente testar. Conseguiu. Vamos ver se tá pegando mesmo, né? Vamos lá. Tá. Tem que atualizar aí, hein? Tá, vou atualizar aqui. Deixa eu pegar minha cadeira. Deixa eu... Ah, olha, lá, acho pegou. Tá voltando, hein? Acho que tá voltando, galera. Pegou. Deixa eu apertar aqui umas coisas e tal. Tá. Qual é a rua da gente mesmo aqui? Das... Deixa eu ver. Acho que essa é essa daí. Essa aqui, é. Né? Tá, peraí. Eu acho que eu vou ter que apertar o play aqui, galera. Pra começar a ver. Ó. Ih, voltou, voltou. Deixa eu apertar os aqui. Parece só um aqui, ó, que não voltou, hein? Não sei se daqui a gente esqueceu volta. De ativar essa, será? Não, eu acho que não. Acho que realmente ela tá quebrada essa aí. Eu acho que essa aí não foi. No laser não conseguiu, não. Mas, ó. Todas as câmeras funcionando. Essa daqui é da esquina aqui da casa da gente. Essas aqui é mais longe um pouquinho, mais perto é... Que é isso? Ah! Olha, filma aqui, Lua, filma aqui. Que é isso, gente? Deixa eu aumentar. Vini? Seu... Eu sei quem é esse. É o quê? Ele tá olhando até pra câmera. Ele olhou pra câmera. Caramba, nossa casa é aqui. É o Itia Coisa Antigo. É o Itia Coisa Antigo. O que é que ele tá fazendo aqui? Ele tá vindo em direção à nossa casa. Caramba. Vini, ele tá vindo em direção à nossa casa. Bem que o vizinho disse que viu coisas sinistras aí. Será que ele tá vindo pra cá mesmo? Não sei. As portas estão trancadas, Vini. É, só tem ele, nós outras câmeras não tem mais nada. Não sei. Vamos lá fechar. Ele tá olhando pra câmera, eu acho, agora. Olha, filma aí. Vamos ver o que, é que ele vai fazer. Ai, por que... Volta, volta, seu Vini. Ele tá chegando mais perto, não eu acho. Não perto da nossa casa, Lua, não. Tá tudo trancado. Eu vamos acho que tá. As coisas. Vamos trancar, vamos ver se tá tudo trancado. Ele tá vindo pra cá, ó. Vamos lá, vamos lá. Oh, não, gente. Vem, oh, não, não. Ó, os bichos estão agitados. Confere aí, confere. Tá fechado. Fecha a cortina também, fecha a cortina. A janela, deixa eu ver a janela. Tá fechado, gente. Essa foi a rua que a gente viu lá na câmera. Olha. Tá ah, não, não, é um gato. Que susto, achei que era ele, mas é um gato. Mas o gato parou, o gato tá hein? Olhando pra alguma coisa, eu hein? Eu acho que o gato viu alguma coisa, mas é melhor a gente fechar. Deixa eu abrir a janela ali. Vai lá, vai lá. Deixa eu conferir essa porta. Ai, gente. Ai, tá aberta. A porta tá lá.
Mas eu fechei. Gente, a porta tava aberta. É melhor a gente ficar lá no quarto, trocar a porta, ficar vamos lá. Vamos tentar ver alguma coisa da câmera, tá. Sei lá. Vamos. Ou lá de cima, vamos. Ai, gente. Essa foi por pouco, gente. A porta tava aberta. Se a gente não desce, ele entra. Ah, ainda bem que a gente ajeitou as câmeras logo, hein? Se a gente não ter visto ele vir pra cá. Sim. Ah, vamos subir. Nossa, só porque a gente ligou as câmeras. Vamos. Eu vou abrir aqui pra ver se eu vejo alguma coisa. Então, filma aí. Gente, essa aqui foi a rua, olha. Isso, ele tava vindo de lá. Ou tava, né? Porque já era ele pra ele ter aparecido. Ele pode estar ali pro outro lado também, né? Será que ele passou direto? É, ele pode ter visto que a gente fechou todas as portas e foi embora, hein? Será que ele entrou na floresta? Ah, não sei. Vamos terminar o vídeo e fechar tudo. Ah, não, gente. Vamos fechar a janela aqui, vai. Fecha isso aí direito, hein? É bem a janela do meu quarto. Pessoal, é isso aí, ó. Ainda bem que a gente ajeitou a câmera a tempo, hein? Porque senão a gente não teria visto... Aquele é o que? O Itacoisa Antigo, né? Itacoisa Antigo rondando pelo nosso condomínio, bem na nossa rua. Não pareceu alguém vestido de palhaço, não. Aquilo ali, com certeza, é o Itacoisa Antigo. Muito suspeito. É, foi muito suspeito, galera. E se a gente não consegue ajeitar a tempo, eu acho que ia dar ruim. Porque tinha uma porta aberta, né? Sim, gente. Ele ia entrar aqui e já é, o bicho. É, foi a sorte. Sei lá o que ele queria fazer, né? É, mas agora a gente viu. Com certeza ele deve ter ido embora, porque a gente fechou tudo. E é isso aí, galera. A gente vai tomar mais cuidado. Vou falar com o rapaz aqui pra deixar sempre... As câmeras ligadas. Ligadas e ajeitadas. E a gente vai ficar mais de olho nas câmeras também, a partir de hoje. É, todo dia eu vou olhar antes de dormir. Então, galera, é isso aí. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal. Deixa o like, com certeza, aí. Vai lá também no canal da BL, tem muito vídeo legal. É isso aí, galera. Beijão, muito vocês. Obrigadão por acompanhar o Vinibug. Valeu. Fui.